Vou usar RM na cara, Porque eu não minto, mas o velho. Vai chip. deixar chip mesmo? Cacete, eu não consigo Não. fazer piada. Porque eu não minto, mas o chip mente. Melhor mapa do jogo. Ele tentou de novo ainda, velho. Não acredito, cara. Que foi pra lá? A lenda aí falou que ele não mente, mas a chip mente. Meio que ele achou que ninguém ouviu, ele mandou de novo. Né? Nossa. Ah não, tô pau. Quem é nosso? Olha o que eu comentei no chat do maluco ali. Ele... Mierda, me pude mandar no weo. Pero así. Não aparece, chat. Sono! Que isso, cara? Que sequência de coisas que aconteceu agora. Eu não entendi nada desse chat. O maluco imitando um porco ali. Ó, GG, falou chique. Por que te portas assim? Viste que não é que traz nada? E o que hace de parecido, algo? GG hackers. Pois é, eu pensei que ele tava falando zoando, mas eu acho que ele tava falando a verdade. Falei que ia ser o Akatsuki Gameplay? Também não, pera aí. Olha o problema, como é que era minha. Nossa, como é que era minha. Para, velho. Cheater, nice kill, cara. Cheater. Tudo cheater, tá doido? Ai, cara. Tá bom, tá bom. Ai, eita, já tô andando. Beleza. Nossa. Como assim? Não, não, pô. Os caras já devem estar aqui também, né? Porque. Fair play. Tô achando que o Paulo já é hacker, mano. Acho que eu vou usar um par de head de algum lixo aqui. Já vai mandar pro YouTube pro pessoal saber que o Paulo é hacker mesmo. É que eu dei hit de AX50. O seu BT tá óleo. Nossa! Mano, vai! Tá bom. Beleza. Quer jogar em controller? Acertando os tiros. Ai, caraca, agora eu achei engraçado. Tu pegou o Juggernaut? Não, eu puxei. Um bagulho estranho aqui que demora 2 anos pra soltar o míssil. Agora a gente ainda vai lá. Nossa. Ó, brabo. Nem foi isso. Não é cagado, mano. Se for o Paulo que eu tô pensando, não é cagado. Poxa, o Pipe tá fazendo live? Como assim? 30 segundos. Ah, vamos lá. Ai, que merda, velho. Ai, ai. Calma aí, calma aí. Beleza que não pegou. Beleza que não pegou no scope, cara. Meu Deus. Eu só volto a cara e já morri, não existe. Vai. Aí feels bad demais. Jogou merda. Como assim, velho? Não existe, velho. Eu nem tô lá ainda, o cara já tá me vendo. Ele prevê. Nossa, eu para. Então, pra quem sabe usar essas armas? Você é louco. Ah, sei lá, que eu entrei com ele, mas ele não deixou eu entrar com ele, aí ele entrou comigo. Como assim? O que você vai estar falando?
Como assim, velho? Tá louco, velho. Eu sou fã de errar tiro em cara parado. É nóis. Acabei de errar. Meu Deus. Viu? Não, não, não. O cara pode estar tá caminhando, velho. Tá correndo, mas é certo. Por que que tu... Vai. Nossa, aí é que o Khan e o Juggernaut. Meu Deus do céu! Que o Khan foi essa? O Paulo sabe meu nome, né, Paulo? É bem comum. Mas sabe o nome do Paulo, é impossível de saber esse nome. Os caras decifraram a gamer tag, mano. É, teve que codificar e tudo. Toda hora, 5.3, cara. Inimigo na loja de tapete. Arma de sentinela. Tem dois que são. Ai, o maluco mandou logo e mãe tá aí. Você mata fé. Mano, você já ouviu a história da vaca Vitória, velho? Mano, é muito triste, velho. Conta, piadinha. Se for, era uma vez a vaca Vitória. Se for piadinha de quinta série, já. Vou ficar calado. Mano, quase todo lobby tá sendo reconhecido. Como assim? O que tá acontecendo, cara? Cavalo. Ó, Paulo, como vai? Ó como ele vai. Nossa. Como essa mira aí? Puxando, hein? Gostei. Fada maldosa, beleza. Justiceiro cruel. Só as lendas. Eric Lourdes. Nossa, esse lobby tá top. Parece nome de PC, tá ligado? Ai, e as pérolas, né? Nossa, acabou o PC agora. O pato do no drive. Fica de boa. Tu vai botar tag também ou... Eu tô afim de comprar um PS3. Pra pegar o quê? Flip? Esse book você acha uns baratinhos, vai se caçar. Eu quero comprar um PS3 por lá. Não, mas... Não. 360, gente? Não, one, né, velho? Ah, tá. Ó. One. Mas era muito... Mano, era pra eu comprar por 1.300. Nossa! Isso. Mano, só pega esse clip, velho. Nossa, tem que dar no scope. João Comedor 69. Como ele ainda vai? É a lenda. Onde vai? Destino, o Atarrão, ele caiu, velho. Tô pensando... pensando é ele... Sério mesmo? Ele foi correndo, cara.
Tô pensando, não, ele vai finalizar o maluco com sangue nos olhos, tá ligado? Não, ele caiu da sala.